Beleza, vamos lá. Então, ó, Vermes do Limbo, a gente existe há 17 anos. Nos originamos de Marília. A gente começou a tocar em Marília, a gente foi estudar em Marília. E começamos a estudar lá, caímos de gaiato junto, de paraquedas, na hora que ela na cidade. E ele já tocava, eu também tocava, e a gente coincidiu da gente morar junto. E começamos a tocar, baixo e bateria. Sempre passou muitas pessoas, assim, tipo, teve nesse começo, teve guitarrista, depois veio outro guitarrista, e o cara foi embora, depois a gente tocou com uma outra pessoa, e esse lance de guitarrista começou a se tornar esporádico, assim, tanto nos ensaios quanto em shows. Aí foi indo essa pegada de duo, a gente começou... Não parou de compor, não parou de tocar, de fazer show. Começamos a descobrir, assim, a relação em dois, assim, de tocar, né? Sem guitarra, sem nenhum outro instrumento. Então, acho que tem um... É que todas as composições, geralmente, eram feitas no baixo... As composições, geralmente, eram feitas no baixo e na batera. E depois surgiram guitarristas, que nem o Fujita, que tocou com a gente um tempo... Ele já tinha tocado com o Cebola e começou a incorporar as guitarras dele já na cozinha que a gente tinha. Mas ele também não era uma pessoa frequente, tanto em show quanto em ensaio. E abandonou a banda e a gente continuou tocando, cara. Teve até um episódio tocando. Engraçado, assim, que um dia antes de um show a gente ensaiou e no outro dia eu fui ligar pra ele... Pra chamar pra passar o som lá no... Essa é velha, né? No boteco, né, meu? E o cara... Tinha ido pro Japão. Isso em 2000. Daí esse lance ficou mais forte, assim, de duo. Então você vai tocando sempre com o meu cara, eu ele.
outro dia até comentei, filho, se não fosse o rock, sei lá, se a gente ia estar junto, um amigo, andando pra tudo que é lado. Sacou? Ah, eu acho que não com essa frequência, com certeza. E agora a gente mora em São Paulo, né? A gente ficou em Londres. A amizade começou do skate, cara. Sacou? A gente se conheceu por causa de skate e a banda se consolidou por essa amizade, antes de mais nada. É. Foi o skateboard. E o skate também que despertou na gente. Nos uniu. O lance de tocar. Então, no Bandcamp, tem vermesdolimbo.bandcamp.com. Aí tem tudo, tem uns 6. Vai em ordem regressiva. É. Tem uma coletânea que aparece participação de várias coletâneas lá do Paraná que a gente entrou. E várias coisas que também não entrou em disco, coisas que a gente gravou com o gravadorzinho, ficou brincando. Tem eletrônico, tem... É o Bandcamp, tem tudo, tem a... vermesdolimbo.bandcamp.com. A discografia completa nossa. E agora estamos ruminando o próximo disco, com as músicas novas. E hoje mesmo a gente estava conversando, o que a gente faz, que rumo que toma. Vamos fazer uns 7 polegadas, 12 polegadas, vamos fazer o quê? Põe guitarra, não põe guitarra. Tem uns 7 polegadas que vai caber 12 músicas. Beleza? Valeu, Sorocaba. Valeu, aí. Sorocaba é demais, cara, a linha do trem. Nós somos os Vermes do Limbo. Você está assistindo Invasão Rocker. Rocker, yeah, man.